trying to get away from Spinazzola. Bonito. Still Berardi. And now Tolian. Olha que passe. Berardi. Toma. Ai. Berardi toma. Once more. And Lorient. E toma. Nossa, again. O passe é qualquer parada, hein? Two goals in 5 minutes at the Olympico for Armand Lorient. And he's on a hat-trick. Bonito gol, tá? Quer dizer, não foi muito. Foi meio estranho com esse barranco. Né? Zalewski round the back. Ah, para. And Zalewski gets his first goal for Roma to hold the deficit. Pô, goleiro, goleiro. Deixa falar um bagulho, irmão. Vai, toma. We've seen three goals. Tá de sacanagem, cara. Particularly well struck.